Após a sanção do presidente Lula, a taxação de 20% sobre compras internacionais de até 50 dólares valerá a partir do dia 1º de agosto. Está chegando, segundo o governo, o um novo imposto faz parte da reforma tributária e visa equiparar o mercado de e-commerce aqui no Brasil. O Ministério da Fazenda entende que as empresas internacionais têm vantagem em relação às organizações nacionais. No entanto, Algumas empresas anunciaram que vão antecipar essa cobrança agora para este sábado, dia 27 de julho. Vamos conferir. Vocês costumam fazer compra pela internet? Sim, a maioria das vezes é sempre pela internet. Prefere a internet. Prefere a internet. Por quê? Pelo comodismo de não precisar sair de casa, tem tudo na palma da mão, não tem necessidade de estar saindo. Foi sancionada no final de junho a lei que estabelece a compra de imposto de importação para compras internacionais de até 50 dólares. Pela regra anterior, essas compras estavam sujeitas apenas à incidência do ICMS, que é o imposto estadual. Você compra um produto caro e ainda vai ser taxado por isso. Sim. Realmente é uma situação complicada. Agora, o novo texto inclui no preço, antes do ICMS, o imposto de importação de 20% em cima do preço do produto. E as empresas internacionais já querem colocar em prática. De fato, só vai existir a taxação a partir dia 1 de agosto. Por quê? É, existe um documento que é a declaração de importação né, e remessa. É, a incidência do imposto ele só pode ser é, válida a partir dessa declaração. Então, o que acontece? Quando você vai lá, compra o produto né, no seu carrinho. É, até que a empresa remeta o produto para, para o consumidor, eles têm que passar por essa declaração, têm que emitir essa declaração. Então, é esse lapso né, é, é temporal de dois, três dias que, de fato, existe um delay da compra até a emissão dessa declaração. Então, não existe é, é, esse negócio de ah, vai começar a taxar antes do prazo. Não é isso. Segundo o governo, o novo imposto faz parte da reforma tributária e visa equiparar o mercado de e-commerce no Brasil. Por exemplo, uma compra de R$ 50,00 na regra atual, você pagaria R$ 325,30. Com a nova tributação, sairia por R$ 390,36. Como era, até 50 dólares a pessoa não pagava imposto de importação, pagava só o ICMS, que é o imposto estadual. Acima disso, de 50 até 3 mil dólares, a pessoa paga uma, uma, uma alíquota de 60%. Como é que fica agora? Todas as compras serão taxadas, tá? Só que as compras de até 50 dólares elas é, incidem 20% de imposto de importação e acima disso continua como está, de 60% de alíquota. Eu acho que é só mais uma forma do governo é, conseguir mais recursos para poder gastar e Está onerando né, muito para o consumidor que é a gente. Eu acho um absurdo, né? Como sempre, o um trabalhador, né, a peça de. A engrenagem do sistema sempre paga mais por isso. Né? A estimativa do governo de, de taxar essas compras internacionais é o que? Desestimular exatamente a compra da, da, da mercadoria internacional para ter, ter uma expectativa né, de que isso volte. É, o brasileiro volte para o mercado nacional e assim faça gerar e faça crescer a economia brasileira. Não tem o que fazer, né? Aceitar a situação e continuar em frente. É, são mudanças que acontecem e que tocam diretamente no bolso do consumidor. tá aí a gente acompanhando tudo com detalhes para você aqui dentro da nossa programação.